antigas, música de todos os tempos e todos os gêneros. Aqui nesse quadro musical, nós vamos colocar em evidência alguma canção que faz sucesso ou que fez sucesso, seja música antiga, seja música moderna. Eu repito, o importante é destacar esse sucesso musical. Vamos ver qual é a música e vamos ver qual é o artista que faz a interpretação dessa canção. Vamos ver! Agora é moda. A Inquisição da Idade Média. Dança.
der pra você, amor. Meu tempo é esse, eu quero me entregar. Estou perdida e louca por você. Me faz sentir amor, este sol que você tem. Me perdoe e insistir, vem, vem mais pra cá. Me dê mais força, diga amor se você quer. Eu já não posso mais me controlar. Me abrace logo, quero ser sua mulher. Sente que meu corpo em suas mãos vibra de amor por você. E meu universo ilumina todo esse amor por você. Quero ser sua mulher. Sente que meu corpo em suas mãos vibra de amor por você. E meu universo ilumina todo esse amor por você. Que vim levar a todas as flores. Voltaremos em uma próxima oportunidade. Voltaremos logo logo com mais um quadro musical. Aguardamos a sua participação na nossa próxima apresentação. Aguardem a nossa próxima exibição.